5h50, estou indo no treino do basquete individual. O técnico já está me esperando lá. Vou pegar minha bike, eu tô indo lá. Bora lá? Acabou o treino, agora tô voltando pra casa, comer alguma coisa e ir pra academia. Mais um dia. Chegando agora para a aula, eu tenho aula das meio-dia até 2 horas. Depois saindo, já vou correr para comer para não perder o restaurante. Ele fecha umas 2 horas, ele já fecha, então 1 hora e 50 já saindo rápido da aula para poder ir comer. Então, bora aí acompanhar a minha rotina. Veio um pouco urgente, fim de semestre. Então, é isso aí. Agora saindo da aula, tô indo comer aí no restaurante R1. E depois vou ir lá em casa pra descansar um pouco. Para vocês, toda terça-feira aqui na minha casa, à noite, a gente tem uma reunião que a gente discute sobre a ciência e a religião. Eu vou participar aqui e mostrar para vocês.
finalizar minha rotina de terça-feira, eu assisto um seriado aqui à noite para treinar meu listen. Estou estudando inglês ultimamente. Então, você que gostou do meu primeiro vlog, da minha rotina, deixa seu like e se inscreva aqui no canal. Então, é isso aí. Te agradeço por ter me acompanhado por aqui. E obrigado. Falou, falou, falou.